Oi, gente, bom dia. Viram como está lindo o dia hoje? Amanheceu chovendo muito. Desde dentro da noite que chove. Aí eu ia pra igreja, tava tudo certo pra ir pra igreja. Só que onde eu moro, a rua que eu moro não é calçada. Aí tem muita lama. Quando chove, fica uma lama muito. Aquela laminha mole, que a gente pisa e ia sandalar. Vai lá pra dentro. Aí pé também, vai com tudo. Aí eu digo, meu Deus, eu saí logo cedinho nessa chuva, Senhor. Aí, mesmo assim, eu tentei ir, mas quando eu saí, vi que tinha muita água na rua, muita água. E para sair da parte da rua, sem ser calçada, para a rua calçada, tem uma parte que é bem baixa mesmo. E vem toda a água do esgoto, da rua de cima, vem tudo, passa por ela. E eu tenho que atravessar essa parte. Aí não tinha como atravessar. Aí eu, meu Deus, do jeito que tem é desistir. Esperar outro dia. Aí não fui. Uma pena, que eu gosto muito de ir logo cedinho para a igreja. Mas fica para a próxima, em nome de Jesus. E é muita chuva, vocês viram? Tá bem bonito, bem nublado. Chuva de bênção, né? Eu vou ler um versículo aqui para vocês, que faz tempo que eu não leio um versículo assim de manhã para vocês, tá bom? Isso é para todos nós, né? Pela manhã minha vista é bem embaçadinha. Eu digo, meu Deus, eu fiz meu exame de vista, meu óculos tá novo. Mas minha vista, pela manhã, tem dia que ele tá o dia todo meio embaçadinho. Mas pela manhã é a parte mais difícil. Mas vamos lá. Devagarinho a gente chega lá. O Senhor dos Exércitos, jurou dizendo: como pensei, assim sucederá, e como determinei, assim se efetuará. Quebrantarei a Síria na minha terra, e nas minhas montanhas a pisarei, para que o seu jugo se aparte deles e a sua garra se desvie dos seus ombros. Este é o conselho que foi determinado sobre todas as terras e esta é a mão que está estendida sobre todas as nações. Amém, gente? Quer dizer que Deus está com a mão santa e poderosa sobre nós, sobre toda nação, todas nações. E então, Deus está no controle de tudo, né? Nada saiu do controle das mãos de Deus. Então, a gente tem que confiar, entregar na mão de Deus, orar, fazer o que nós podemos fazer, né? E o que a gente não pode fazer, Deus faz. Tá bom, gente? Bom dia. Ficam todos na paz, fica com Deus. E que Deus derrame grande bênção sobre a vida, o lar e a família de todos vocês. Tchau, tchau.